Salve, salve, dos Santos, bairro Niterói, Cobra Kai, vem, vem. Foi seu tempo que trampava na chapa, categoria e sabedoria, meu chapa. Hoje cada letra é um gol de chapa, back recobrando falta. Foi várias fitas que passei aqui, posso dizer que amo esse lugar. Onde caí, levantei e cresci, só Anderson Silva pra me derrubar. Dente amarelo, mano, não é grills, barba mal feita, estética drill. Tá sozinho em casa, minha gata pergunta, brota na sexta, vai embora segunda. Joga a flecha pra cima que é o time a correr, jogo de gente grande. Falou mal no passado e respondi meus status, amor, só por quem é sangue do meu sangue. Eu fugi do crime a mais de 100 por hora. Meus manos não fugiram, é um caminho sem volta. Saspita um belo dia, bate na sua porta. Tem que ter coragem pra mandar embora. Tem que ter coragem. Tem que ter coragem. Tem que ter coragem. Essa peita da Nike veio pelo Sora. Próximo é Adidas, depois 20 horas. Misturo as marcas, percepção de fotos. Marca é tudo pra quem veio da pior. Imagina comprar sem saber o valor, buscar as coleção, distribuir pros menor que não querem saber sobre marca. Cor, se ensina o tal da Zerbo de novo. Minha mina que cuida da contabilidade, conta as notas na cama e senta com habilidade. Amanhã é outro dia, outra forma de lucrar. Arrasta pra cima e para de invejar. O corre dos guri é difícil alcançar. Corre de maratona, maratona pra quem sabe jogar. Mais fácil falar por trás do iPhone que ganhou do teu papai. Um dia nós se tromba aqui, a cobra cai. Uai, Nedel Beats, tamo junto. Vem com nós, vem com nós. Eu fugi do crime a mais de 100 por hora. Meus manos não fugiram, caminho sem volta. Essas fitas um belo dia, bate na sua porta. Tem que ter coragem pra mandar embora. Eu fugi do crime a mais de 100 por hora. Meus manos não fugiram, caminho sem volta. Essas fitas um belo dia, bate na sua porta. Tem que ter coragem pra mandar embora. Tem que ter coragem. Tem que ter coragem. E aí, gente boa, tá no ar o Radar ao vivo aqui no set. Tu nos assiste aí pelo canal digital da TVE e pelo site tve.com.br. Nós estamos também nas redes sociais. Curte lá, Radar TVE. No programa de hoje, tu vai acompanhar o trabalho de um baita grafiteiro trampo que está fazendo um grande mural no centro de Porto Alegre, lembrando quem transita por lá que a arte salva. Comigo aqui, Vitor Ortiz, para falar sobre o Porto Alegre em Cena, que começa hoje. A Patrícia Salvadori traz também uma matéria que recupera esses quase 30 anos do evento. E a gente conversa ainda com a Sétimo Setor, uma mistura de banda, ativismo cultural e ação social. A música é deles, hoje aqui no programa, que é de todas as tribos. E começa hoje. Hoje na capital, uma das experiências artísticas mais bem-sucedidas da cidade, a 29ª edição do Porto Alegre em Cena, trazendo espetáculos produzidos em todo o país, em diversas linguagens, até o dia 7, próxima quarta-feira, e também com outra etapa que acontece em março do ano que vem. Confere quem já passou por aqui ao longo da história do festival. Porto Alegre em Cena. Quase 3 décadas de um festival de artes de palco com diversas linguagens e nomes relevantes das artes do Estado, do Brasil e do mundo. Ao longo das edições, passou pela capital uma programação que incluiu peças, shows, atividades formativas, lançamento de livros, ciclos artísticos, prêmios e intervenções pela cidade. Realizado pela Secretaria Municipal de Cultura de Porto Alegre, a produção do evento já trouxe espetáculos do diretor britânico Peter Brook, que morreu esse ano. O traje foi exibido aqui no ano 2000 pela primeira vez no país. O teatro urbano de técnicas incomuns dos catalões de La Fura del Baus também teve aqui. Needles e Opium, a pesada peça sobre o vício em drogas de Jean Cocteau e Miles Davis, também foi apresentada. Marianne Faithfull, a cantora e musa dos Rolling Stones, também soltou a voz no Põe em Cena. Os espetáculos de Robert Wilson, que mesclam cânones dramatúrgicos com tecnologia, vieram algumas vezes à capital. And
Artista visual, escritora e cantora Laurie Anderson trouxe também suas criações multimídias no Poa em Cena de 2008. Shows do grupo da alemã referência na dança teatro Pina Bausch ocorreram duas vezes aqui. Jutta Lampert, representante internacional do cabaré berlinense da primeira metade do século XX, veio três vezes ao Põe em Cena. Und der Haifisch, der hat Zähne. Concertos mais lembrados do festival é de 1999, do grupo português Madre Deus. Músico que popularizou o som dos Balcãs no mundo, Goran Bregovic veio duas vezes a Porto Alegre. Felipe Glass, um dos maiores nomes do minimalismo na música, esteve no festival duas vezes. E a 29ª edição do Em Cena começa hoje no Centro Municipal de Cultura. Este mês serão 7 dias respirando teatro, dança, música em vários locais de Porto Alegre. E mais, a programação foi desdobrada e tem uma segunda leva de espetáculos em março de 2023. Com a gente aqui, o Vitor Ortiz, para trazer os detalhes. Vitor, prazer te receber aqui no Radar, meu velho. Prazer é todo meu. O Radar é um programa maravilhoso para a cultura Porto Alegre do Rio Grande do Sul. O festival, então, acontece em dois momentos este ano, né? Fala pra gente dessa direção artística compartilhada, os desafios, né? Para levantar essa lona do Encena aí, meu velho. Pois então, nós estamos num momento pós-pandemia, né? Então, é um momento de resgate do festival, que enfrentou as dificuldades desse contexto de pandemia. A pandemia foi muito dura para o teatro, porque as pessoas não podiam entrar no teatro, né? E os atores, portanto, não podiam se apresentar. E Porto Alegre em Cena traz algumas novidades. Uma delas é essa direção artística coletiva, formada por 8 especialistas, pessoas com alta capacidade, experiência, vivência nas artes cênicas, na dança, no circo, né, no teatro, e que formaram essa programação agora para dezembro, a primeira parte, como você mesmo disse, de 1 a 7, com 15 espetáculos. Acho que é uma programação bem diversificada e representativa, muito representativa da produção artística local, da produção cênica local de Porto Alegre, diversos grupos importantes de Porto Alegre e da região metropolitana também, como o Sambaracutu, que hoje vai estar abrindo o festival. Restinga Crio ali no vídeo. Restinga Crio, que se apresenta ao lado da pista de skate, aqui na Orla, né? Eu acho que é um palco muito especialmente preparado para o Restinga Crio, pelas características do espetáculo da dança hip-hop. Também a utilização da Praça Ailin Pedro, lá no IAPI, né, o bairro da nossa inesquecível Elis Regina, né, que recebe o espetáculo Ilha. Também a Esquina Democrática, que recebe Maria, seus filhos e suas filhas, né, às 6 horas da tarde, amanhã, quando tiver o fervo do movimento dos trabalhadores indo para casa, sim, né? Sim. Vai acontecer aquela cena ali do Porto Alegre em Cena. E também, né, os espetáculos nacionais, amanhã com o Sísifo abrindo lá na PUC, grande parceira do festival este ano, né, a Pontifícia Universidade Católica, foi fundamental na parceria com a Prefeitura para viabilizar essa primeira parte da programação, né? E também a segunda parte da programação, em função do tempo curto que a gente teve, né, para poder organizar essa edição. E lá na PUC, o Sísifo amanhã, né, neste momento nós já temos lotação praticamente esgotada num teatro com 1.600 lugares. Poxa. Então é um extraordinário momento, certamente ocorrerá amanhã, com o Gregório do Vivier, com o Sísifo, que é uma peça que tem feito sucesso no Brasil inteiro e que não tinha vindo a Porto Alegre, e o Porto Alegre em Cena está oportunizando para a gente isso aí.
Vitor, além dos espetáculos, né, tem atividades formativas, né, que oficinas, que workshops são oferecidos, aí como é que o pessoal também pode fazer para se inscrever, ainda há vagas, como é que está? Bom, as atividades formativas, elas estarão mais na segunda parte do festival, mas tem uma atividade de conversa, né, especialmente para quem estuda e pensa o teatro, muito importante, que vai acontecer com a apresentação de Ítaca, um espetáculo projetado na tela do cinema. É um espetáculo da Cris Jataí, a diretora brasileira premiadíssima no exterior, vencedora do Leão de Ouro em Veneza, e que vai entrar antes da segunda sessão, depois da primeira sessão, no intervalo, junto com o Antônio Grassi, para fazer uma conversa sobre essa técnica que mistura teatro e cinema, que é uma das grandes características do trabalho dessa dramaturga. E estão abertas também, né? Ontem abriram as inscrições para essa segunda etapa, né? Para espetáculos, grupos que queiram participar, né? do Encena, que acontece na Semana de Porto Alegre, em março. Né? Sim, já estão abertos, né? Todos os grupos que pretendem estar se candidatar para participar dessa etapa de março podem se inscrever. Né? Assim como já está aberto também o processo de construção da 30ª edição, que será em setembro do ano que vem. E aí nós esperamos aí ter um outro grande momento, né, de comemoração dos 30 anos, 3 décadas deste que é um dos principais festivais de artísticos de Porto Alegre e um dos mais importantes festivais de artes cênicas do Brasil e do mundo. É, o recorte geográfico de toda essa programação que vem pela frente, em março e setembro, será o circuito dos países de língua portuguesa, incluindo Portugal, Moçambique, Angola, né, esses países africanos e, obviamente, né, todos os estados do nosso Brasil. Importante sublinhar ainda, né, para finalizar, o ponto de encontro nessa retomada, né, no Centro Municipal de Cultura, né, um momento de encontro entre a classe, né, e o público. Importantes trocas acontecem ali também, né, Vitor? Já está lá funcionando hoje, né? Hoje nós estreamos o Porto Alegre em Cena, abrimos as portas do Porto Alegre em Cena lá no Centro Municipal de Cultura Lupicínio Rodrigues, né, com o Palácio do Fim, com o Sambaracutu. Hoje, né, o Palácio do Fim é uma peça que tem o Nelson Diniz, um dos grandes nomes, né, do nosso teatro, né? Álvaro Moreira, hoje, na Álvaro Moreira, né, às 19 horas. E às 21 horas, o Sambaracutu, que é um espetáculo que mistura dança, teatro, né, que tem samba, que tem coco e tem maracatu, que tem muita musicalidade. Um espetáculo belíssimo, um espetáculo que é uma criação aqui de Canoas, né, do coletivo aqui da nossa região metropolitana. Trilha do Álvaro Rosa Costa, né? Só o mestre Álvaro Rosa Costa. Renato, vida longa ao Encena, cara. Obrigado por participar aqui do Radar. Eu que agradeço e estamos aí. Vamos em frente. Vamos lá prestigiar todas essas peças, participar. Lembrando que todas as informações e detalhes para quem quer acessar o ingresso está no site do Porto Alegre em Cena. E siga a gente nas redes sociais também, no Instagram do Porto Alegre em Cena, que é Poa em Cena, bem facilzinho. Maravilha, Vitor. Valeu. E a terceira edição do Festival Arte Salva está promovendo 5 intervenções artísticas em prédios de Porto Alegre com trabalhos de Apolo Torres, Carla Bart, Criola, Gabi Stralhoto e Tio Trampo, com quem a Paty Salvadori conversou. Acompanha aí. Quando a cidade vira galeria de arte, vão ser mais de 1.500 metros quadrados de área pintada em 4 ruas com curadoria de Vinícius Amorim, criador do Arte Salva, que esse ano se expandiu e descentralizou. O projeto visa resgatar a sensação de pertencimento da comunidade. O artista gráfico Tio Trampo está grafitando um prédio na rua José do Patrocínio, na Cidade Baixa. O muralismo, ele entra na vida das pessoas. O transeunte, quem está aqui nos prédios em volta, então isso é muito curioso. Luiz Flávio Trampo é um dos precursores do grafite no Brasil e até hoje um dos mais ativos. Influenciado principalmente pela cultura brasileira, das metrópoles e as tribos indígenas, referência na arte urbana em Porto Alegre. Eu tenho uma carga de informação já das pesquisas que eu faço, de geometria sagrada, e também tem esse ícone do pássaro, que é bem marcante no meu trabalho. Por hora eu faço ele um pouco mais realista, e às vezes eu experimento ele também de uma forma mais desconstruindo esse pássaro. E é interessante, porque ele sempre micro, né, no papel, no máximo numa A4, e aí eu levar ele para um mural desse tamanho, aí tem o quê? 40 metros, quase 13 andares.
Então é uma experiência bem marcante. Cada mural leva mais ou menos 20 dias para ser pintado, dependendo do clima ou complexidade do desenho. Usei a tecnologia da projeção, certo? Coloquei apenas alguns pontos que eu precisava, para quem me acompanhou aqui deve ter ficado intrigado. E depois, usando uma técnica mais ancestral, que é trabalhando com corda, trabalhando com um pedaço, com uma régua de alumínio grande também, e fazendo todos os traços, até a parte do traçado foi mais demorado. Então tem essa dualidade, assim, do ancestral e do moderno. O Arte Salva ainda vai promover oficina artística gratuita dia 4 de dezembro com a Carla Bart, então, que vai resultar na pintura de um mural em local a ser divulgado pelos dias 11 e 12 de dezembro. O Arte Salva, além de deixar esse legado para a cidade, proporciona também um fortalecimento da rede que existe entre o pessoal que pinta mural, que faz grafite, que expõe seu trabalho na rua. Dá-lhe trampo, a gente faz um rápido intervalo e já volta com a sonzeira da Sétimo Setor aqui no palco do Radar. Não desgruda daí. Adão, Real GVS, mapa de rap tá em casa. Sem esquecer das minhas origens, o foco é pra onde eu vou. Cassio, ouro no pulso, camelô. Mãe, me perdoa por não virar doutor. Doutrina dessa rotina de compositor. Olha onde eu tô, olha onde eu vou. Nada vai me impedir de chegar onde ninguém chegou. Se a fé move montanhas, Everest que me aguarde. Mais um poeta subindo, espantando. Rosmaris, olhares, pilares, receios, intrigados, devaneios. Sou fugitivo da narrativa, porque o teu olhar ainda me cativa. Porque será que tem tantas perguntas sem resposta? Será que tem alguma anotação minha? Ou melhor, ainda me nota. Escrevo no bloco de nota, avisando e pensando na porra das notas. Então não me julgue ou me dê uma nota, porque às vezes só quero sumir pro lugar onde não possam me achar. Várias vezes eu caí, mas tive ajuda pra levantar. Às vezes eu penso em fugir, mas sinceramente não ia adiantar. Lembrança me tortura e me acompanham aonde quer que eu vá. Labirinto interno, primavera, inverno, paraíso, inferno, dois caminhos certos. Conclusão não quero, então me deixa quieto. Eu tô falando sério, carregando fé. Momento perplexo, procurando next pra não ser mais um como todo o resto. Poder das palavras me tirando zero. É isso que eu quero. Assim, às vezes eu só quero sumir pro lugar onde não possam me achar. Várias vezes eu caí, mas tive ajuda pra levantar. Às vezes eu penso em fugir, mas sinceramente não ia adiantar. Lembrança me tortura e me acompanham aonde quer que eu vá. Às vezes eu só quero sumir pro lugar onde não possam me achar. Várias vezes eu caí, mas tive ajuda pra levantar. Às vezes eu penso em fugir, mas sinceramente não ia adiantar. Lembrança me tortura e me acompanham aonde quer que eu vá. Salve, salve, Real GVS, DJ Ita, tamo junto. Um ano e meio depois de surgir em Canoas, o projeto Geloteca já se espalhou por dezenas de cidades gaúchas. A ideia é transformar geladeiras antigas em chelas de livros e espalhar pela comunidade. O insight foi do rapper e produtor cultural Adriano Diplay e do designer e grafiteiro Gui Menezes. O Diplay está aqui junto com os rappers do Santos e Adão Mapá de Rap e o DJ Ita para contar para a gente sobre essa transformação cultural. E aí, Diplay, bem-vindos aí, gurias. Diplay, sempre no corre aí, né? Vários corres aí com a Sétimo Setor e agora o Natal Literário mais essa edição aí. Fala aí pra gente, meu velho. Primeiramente, boa tarde. Obrigado mais uma vez pelo convite. A gente tá aqui podendo falar um pouco dos projetos. A Sétimo Setor é uma produtora cultural que esse ano se transformou numa associação cultural
com outros parceiros. E o projeto Geloteca já vem há 2 anos e meio fazendo, transformando geladeiras antigas em armários de livros, levando a literatura para as comunidades. E o Natal Literário é o segundo ano que a gente está fazendo dentro do projeto Gelotecas, arrecadando brinquedos e livros infantis, né? Para a gente estar fazendo o Natal das crianças das comunidades carentes um pouco mais feliz. Santos, como é que tá o teu trabalho, teu trampo solo aí também com a Beto for Kids, né, cara? Sim, mano, a gente está lançando bastante som. Lançamos um disco no meio da pandemia, que era um momento bem difícil. Depois eu lancei alguns discos solo também. O tanto a música que eu toquei hoje está no meu último disco. E a gente está trabalhando bastante lá na Ghetto Anonimato Records, que é a nossa sede lá, onde a gente grava bastante som. Lá no meu estúdio também, que é assim, o Filtro Records. E em breve tem mais lançamentos, mais disco pela frente aí. Dão uma pá de rap, ô, meu salve, velho. Mano. A gente ouviu uma tua aí, né, cara, que faz parte ali do Sete Sets, né, cara, projeto isso também aí. Da Sétimo Setor. Fala pra gente um pouquinho sobre esse audiovisual aí, cara. A gente tá fazendo vários trampos agora também, tá pra vir mais uns trampos solo, tem mais os trampos da minha banca, que já saiu no nosso canal, no canal do Sete Setor. E vamos trabalhando junto. Cara, e aquela produção não te deixou tocar aqui a Drink Bala? whisky bala. Fala pra gente também desse corre aí, cara, uma outra porta que tu tá abrindo aí, né, mano? No trap, né, a gente tá avançando no trap aí com o nosso grupo, uma pá de rap, Real GVS. Então a gente tá embarcando no drill, no trap, em todas as vertentes aí que tá saindo, O cara tá embarcando. De play, e o projeto conta aí com uma série de apoiadores também, né, cara? Como é que... Dá o nome aí do pessoal que te ajuda aí, que ajuda vocês, né, nessa correria. E também, cara, como é que o pessoal faz, em que lugares, que endereços, né, pode fazer essas doações aí de brinquedos e livros infantis, né, para distribuir, presentear a gurizada lá em Canoas, né, meu velho? É isso. O projeto Geloteca é realizado pela Sétimo Setor em apoio com o Ministério Público do Trabalho do Rio Grande do Sul. E para a campanha Natal Literário, a gente tem alguns apoiadores, que é a Rede de Mercado Vida Viva, o Artesão, de Canoas e Porto Alegre, e também o Estúdio Navarro Cultural. E o projeto é totalmente independente, né? A gente depende de doações, buscando os parceiros, quem queira também poder ajudar no Natal das crianças. Às vezes as pessoas pensam, bom, não tenho muito para ajudar, mas um brinquedinho ou R$5, qualquer ajuda é bem-vinda para a gente poder fazer o Natal mais feliz. Ano passado a gente arrecadou 250 brinquedos, esse ano a nossa meta é 300. A gente vai estar fazendo no dia 25 mesmo, no dia do Natal, uma caravana pelos bairros do Guajuviras e Matias Velho, em Canoas, para estar distribuindo esses brinquedos, levando um pouco de alegria para as crianças, né? Depois desse ano difícil, pós-pandemia, e tudo que vem acontecendo, eleições, enfim. E a gente quer estar levando um pouco dessa alegria, né? Para retribuir tudo que a gente vem ganhando também todos esses anos que a gente vem trabalhando, que as comunidades vêm abraçando a gente, nossos trabalhos. E o projeto Gelotecas aí promovendo também, né, cara, a cultura, levando a cultura, né, cara, a literatura a diversas comunidades. São mais de 100 geladeiras aí espalhadas, né, por diversas cidades, né, cara? Sim. Hoje a gente está em 20 cidades no Rio Grande do Sul e a gente está em rede com o Brasil. Tem projeto Geloteca São Paulo, Minas Gerais, Ceará. Estamos com o projeto Geloteca no Uruguai, que os parceiros nossos, Malon e Tio Flow, levaram para o Uruguai também. Estamos fechando rede Geloteca agora na Colômbia, porque a grande lance é levar a literatura para as comunidades onde a gente não tem acesso, porque a literatura vai trazer o conhecimento, vai trazer o pensamento crítico. E então, esse é o trabalho. E o trabalho não é nosso, só nosso, é de vários, de quem quiser ajudar. Ele é feito por várias mãos. Já passaram mais de 40 grafiteiros embelezando nossas geladeiras. Sim. Já estamos chegando a 200 geladeiras aqui no Rio Grande do Sul. Já estamos chegando a quase 500 no Brasil. E vamos seguindo. Sim, essas geladeiras que também são obras de arte, né, cara? Que são personalizadas, quer dizer, tem o trabalho de muita gente ali também, né, cara? Nessa grafitagem. A Geloteca, além de ser uma biblioteca comunitária de acesso a todos, ela é uma obra de arte exclusiva. Cada geladeira tem uma arte exclusiva de um artista que, mostrando a sua arte, seu trabalho. Então, a gente transforma também os locais em pontos de cultura, né? A gente embeleza os locais com grafite, com arte. Até dia 23, então, o pessoal pode fazer essas doações aí e os brinquedos, os livros vão ser distribuídos no dia 25 mesmo. Isso, é isso aí. Até o dia 23, então, a gente vai estar recebendo as doações. Peço para todos que possam colaborar, entrem em contato nas redes sociais. Lá tem todos os endereços de arrecadação. E também quem não puder estar levando, pode chamar a gente dá um jeito de buscar. O importante é todos participar e a gente conseguir alcançar a meta para o Natal. Do Santos, Adão, para conferir o trabalho de vocês aí, DJ Ita também, como é que faz?
Bom, tem no meu Instagram ali, do Santos, _ rap, é só procurar lá, lá tem vários lançamentos meus postados lá. E no YouTube, procurar do Santos, procurar Quanto Vale Nosso Sonho, singles, que são meus discos, assim. Vocês vão achar pela Bad for Kids também, Test Mode é o nome do disco, no Spotify, tem em todas as plataformas digitais, tem. Fechou ali, o meu também é só... botar ali Adão GVS, tem no mic aí, Adão. Real GVS agora, uma pá de rap, tem mais dois feats pra sair com os brother meu da Matias e um do Guajuveiros, o Mano W, o Mano Matheus, então vamos na luta. Beleza. E tu, Ita? Quem quiser acompanhar o trabalho pode procurar principalmente no Instagram, né, DJ Ita, Terminal 470, e também pode seguir a banda Terminal 470, que lá tem bastante informação de algumas coisas que a gente já fez, está fazendo e projetos futuros. Pode crer. Valeu, valeu. E tu, de play, aproveita e também dá o teu então, recado. Então, segue lá. Projeto Geloteca no Instagram, Sétimo Setor, Rapper de Play. Quem quiser ajudar, conhecer os outros projetos também que a gente desenvolve. Batalha do Passinho, Guaju Art Festival, enfim, diversos outros. Um monte de coisa, a gente está sempre divulgando aqui. Radar fica por aqui. A gente se vê na semana que vem. Para assistir de novo o programa, acessa as nossas redes. Na saideira, então, mais Sétimo Setor. Baita trabalho para nós tomar o mundo. É só questão de tempo. Vida longa aí, meus manos. Salve, salve, DJ Ita, do Santos, Adão, PDR, GRBS. Deixe-me fluir. Ei, até dia 24, então, todo mundo ajudando, vamos lá. Às vezes me sinto um pouco estranho no meio das buzinas, fumaças das surdinas nas narinas. Sem respeito, só é vontade tá por cima. Pisa nas cabeças, guerra dos humanos. Século 21 e o 22, será que vai ter algum mundo até lá? Quem vai reflorestar? Cadê Jesus? Quem vai nos dar luz? Quem? Me diz lá no futuro o que é que tem? Olhar sem direção, alma vazia, solidão em meio à multidão. Quem diria globalização, afastando as pessoas em sincronia. Nos vendemos essa tal tecnologia, mas sem entrega na luta constante. Vejo dominantes, pensamentos gritantes de uma nova era, onde prêmios não são importantes, menos governantes, sem game nos falantes, o respeito impera. Vejo um carro a milhão, disparo em certa direção, caiu no chão, interrompeu mais uma rima. E uma vida sim é vida, o quê? Isso é vida, pelos becos e avenida, nossa vida é esquecida. Que os clique-clec virem beat, estouro do grave no palco, mandando hit. Palavras de mais um profeta dos rabiscos, fiz versículos, minhas rimas, pergaminho sem registro fictício de histórias periféricas. Saímos de baixo, voamos tão alto, distante chegamos, vivemos o sonho. Então acredite, tudo é possível nessa vida, não tem limite. Corra, insista, busque tudo aquilo que te traga paz. Vem, vai, tudo é passageiro, meu bem. Vem, traz, aqui todos somos reféns. Eu fiz por merecer. Olhos são nuvens, querem chover. No meio dessa guerra, tiros. Pena que são nos meus amigos. Eu não quero nem pros inimigos. Não, pois sempre tem uma mãe que chora pelo filho. Eu não aguento mais ver isso, existe algo mais triste. Vou largar tudo pela paz, mas será que ela existe? Peixe morre pela boca, anzol é grana fresca e oca. Vi vários peixes pequenos morrer na boca. Bagulho é tipo um imã, nos atrai pra realidade. Em terra de Pinóquio, cansa falar a verdade. Isso do Guaju, a Niterói, esquinas e escola, pistola ou bola. Tem o que fortalece e o que te destrói. É histórico destruir, mas que fortalecei pra quem ficar no meio disso tudo, sobra o quê? Bandido ou polícia, quem derrama mais sangue na terra? Qualquer lado que tu escolhe, tu te ferra. Tu mal pode viver, nem te mexer. Eles nos dão só uma opção, é de sobreviver. E pode crer, o que quero ter, não posso ter. O que quero ver, não posso ver. Mas decidi que o que eu quero ser, eu vou ser. Difícil se ver feliz quando a saudade bate. Porque que pobre no guichê da morte é o maior freguês.